Eu sou a Isa. O vídeo de hoje é baseado em alguns comentários que eu recebi e vocês curtiram muito esses comentários, então eu tô aqui pra realizar os comentários de vocês. Nariz trancado de novo, é porque, né, eu tenho alergia, daí essas coisas acontecem, mas enfim. Eu fiquei muito confusa e por muito tempo pensando como que eu posso mostrar meu guarda-roupa do Covet sem ser chato. Então eu pensei em juntar tudo o meu guarda-roupa, assim como eu tô fazendo agora nesses filtros. Lagou muito pra eu conseguir fazer isso, foi bem difícil de clicar, não sei se vai funcionar também. Eu lembrei que tem algumas peças bem antigas que talvez você nunca tenha visto, ou nunca tenha precisado comprar pra flashback, e as peças da Disney. Então eu acho que vai ser legal sim a gente mostrar. Aqui a gente já começa com a nova estação, né, que é primavera 2020. Aqui, gente, não é novidade pra ninguém o que que tem aqui. Eu vou puxar lá pra baixo tudo, tomara que não lague, porque é muita peça, né, gente? É tipo estações e estações de peça, desde que eu comecei a jogar, juntando com o flashback que eu já fiz, então é bastante coisa mesmo. Como o Covet é cheio de bugs, é capaz do meu aplicativo fechar, mas a gente vai tentar aqui, né? Então eu vou dar uma passada pelas roupas que eu tenho, vou pontuar algumas roupas que eu lembro que eu gostava e que eu acho que são interessantes. Esse vídeo até pode complementar o vídeo das peças boas pra flashback que eu fiz por último. Meu, eu tô rodando aqui pra baixo e o tanto de coisa nova que eu tô vendo, sério. Eu sou muito pão dura, eu não gasto nada. Gente, eu tô em 2019 ainda. Meu Deus, por que fui fazer isso? É muita peça, gente. É tipo muita peça. Tá me dando um negócio no olho que parece que não tá subindo e sim descendo umas horas, daí eu fico parando o negócio aqui. Nossa, gente, tô... Sério, esse é um daqueles vídeos que eu tô fazendo uma coisa pra você não ter que fazer, entendeu? Porque eu tô descendo esse treco aqui sem filtro, porque meu filtro de estação não funciona faz muito tempo. Ok, chegamos num nível aqui que eu tenho bem menos coisas, então acho que estamos chegando ao final. One eternity later. Chegamos ao final, vamos lá. Eu acho que vai demorar um pouquinho pra carregar. As coisas não estão carregando, gente. Vou ficar olhando por isso aqui pra sempre. Troquei pra 3G, coloquei no Wi-Fi de novo e as coisas não carregam. Eu não sei se é um bug, eu não sei se é porque eu desci muita coisa e ele tá carregando todas as outras coisas primeiro, mas não está carregando. Eu desci tudo isso pra ele não carregar. Carregou, consegui fazer carregar, fiquei esperando mais muitos minutos, tá, gente? Tipo, muitos minutos, sério. E carregou. Então agora a gente vai analisar meu guarda-roupa. Vamos lá, o que a gente tem aqui? Isso aqui é com certeza coisa de flashback, né? Porque eu não ganhei nenhum prêmio em 2013, que eu nem jogava isso aqui em 2013. Eu nem lembrava que eu tinha essas peças, inclusive. Olha, essa meia eu lembro. Nossa, gente, isso aqui eu passei muito tempo querendo comprar. Aí quando apareceu um desafio futurista, eu comprei. Bom que vocês já vão vendo o que eu tenho. Se vocês quiserem emprestar alguma coisa, eu tenho. Esse aqui eu comprei faz pouco tempo. Eu quero fazer um vídeo só mostrando as coisas da Chromatic, que são coisas muito legais, quebra-gelo, se você não tem algum acessório de cabelo específico, né? Bom, a maioria aqui é coisa de flashback. E aqui, gente, eu lembro de comprar essa camiseta pra eu jogar mesmo. Não lembro agora se eu realmente jogava em 2014, acho que não. Na verdade, eu lembro de comprar aquelas peças porque eu não sabia do negócio de estação ainda. Isso aqui foi a minha primeira decepção. Porque eu comprei, achei que tava linda a minha roupa. Eu ficava usando até com essa sandália aqui, cadê? Eu ficava usando com essa sandália. Então eu acho que eu comecei a jogar em 2016, talvez. Eu fui muito mal na votação com esse look. Era um look de praia. E eu lembro que eu fiquei muito triste. Eu fiquei, nossa, mas tá tão bonito, né? Aquele começo de jogo e eu já fui desiludida. Aqui, isso aqui eu comprei mais tarde. Mas de fato, eu comecei a jogar em 2016, porque eu lembro desse cinto aqui que eu comprei porque eu quis. Inverno 2016, primavera 2017 foram as épocas que eu comecei a jogar. Nossa, essa saia, eu lembro como doeu comprar, porque era caro pra mim. Realmente foi aqui que eu comecei de verdade a jogar, que esse vestido foi um dos primeiros que eu comprei. Covet Collection, gente, eu comprei tudo depois, não comprei na época porque eu não tinha muita noção. Esse aqui eu também comprei depois e eu nunca usei. Mas eu comprei porque tava na minha lista, que eu queria muito comprar. Gente, eu lembro, é aqui que começou o vício. Aqui que foi e não voltou mais, sabe? Eu queria descer os resultados, mas eu acho que é muito mais trampo do que descer as roupas. Porque resultado a gente faz, meu Deus, quantos desafios por dia, né? É bastante coisa. Esse vestido também, eu achava que eu ia arrasar com ele.
Não arrasei. Aqui foi quando eu comecei a me despertar e comprar peças realmente COVID Collection, né? A gente vai entrando nos grupos do Facebook e vai aprendendo. Inclusive, eu tenho um grupo no Facebook, se você não sabe, o link dele tá aqui na descrição. Essa saia, eu adoro. Ó, umas coisas que eu nunca, tipo, usei na minha vida. Eu nem sei que horas que eu comprei, eu ganhei isso. Nossa, isso aqui na minha cabeça tá tão recente, nem parece que faz 2 anos que essa situação passou. Tinha uns desafios de espiã muito legal nessa época. Olha isso daqui, eu acho que tá faltando escrito prêmio, porque não é possível que eu comprei isso. Nossa, esses vestidos horrorosos, eu lembro disso, tá nos meus pesadelos até hoje. Nossa, esses prêmios dessa marca, por que que não dão mais prêmios como esse? Dão aquele brinco ridículo lá. Olha isso, 8.500, gente. Ah, era do Rally, mas olha só, eu lembro que a gente usou um monte essa marca, foi bem útil. Isso aqui a gente ganhou, eu não sei se tá disponível pra compra hoje em dia, eu acho que tá. Nossa, tatuagem, saudade das tatuagens, eu gostava muito, eu usava sempre. Entramos já em verão 2018 agora. Ai, eu adoro isso! Eu adoro essa saia, sério. E essa também. Olha isso, que lindo! Nossa, eu lembro dessa estação. É a minha estação favorita, porque tem um monte de jaqueta legal. Olhem isso. Só tem jaqueta legal. Eu comprava todas, gente, porque eu era viciada e ainda faltou um monte pra eu comprar. Outono de 2018 foi uma estação de pirata. Olha essas tatuagens. Sério, elas são lindas. Teve umas covers collection muito boas e muito bem desenhadas nessa estação. Olha só, tem essa saia, tem esse conjuntinho, teve umas coisas muito legais. E aqui começou as peças COVID Collection da Disney. Eu lembro muito bem. Olha, esse casaco é meu favorito. Eu queria que tivesse como eu usar ele mais vezes sem, né, diminuir o bônus da estação. Isso aqui foi prêmio de alguma coisa também, tá? Só pra avisar que tem algumas avisinhos faltando. Mas enfim, gente, as peças COVID Collection de outono de 2018 foram peças lindas e muito legais e que compensavam muito você comprar. Olha isso, gente. Tipo, sério, eles mandaram muito nessa estação. Eu queria que eles tivessem todo esse empenho de novo. Porque, sei lá, parece que eles desistiram. Eles estão lançando muita pouca peça com o COVID Collection. E a gente gosta, né? São peças diferentes, são peças legais. Inverno 2018 também, só esse cachecol que eu não gosto, mas esse tapa-olho, essas luvinhas, esse cinto esquisito, tudo isso é peça da Disney. Caso você um dia ficou procurando por muito tempo e não achou. Isso aqui eu não entendo o que é direito. Credo! Essa bolsa, eu adoro essa bolsa, acho ela muito legal, assim, e ela é muito lindinha. Ai, o sapatinho de cristal! Gente, olha o Bucky. Ó, resetar o sapatinho, tá como cash. Eu não vou clicar pra ver se vai cash mesmo, porque eu não quero perder diamante, caso vá diamante. Mas ele tá em diamante, é de estação passada, e pra resetar, eu reseto em cash. O Bucky. Essa saia é um pouco esquisita. E essa daqui também. Essa daqui eu até que gosto, mas sei lá, vamos tirar tudo aqui. Nossa, inverno 2018 foi muito legal para saias também. Sério, eu amo essa saia de paixão. Gente, quanto COVID Collection nessa estação, eu tô passada. Eu nem... Tem coisas que eu não comprei ainda dessa estação. Na época eu comprei porque era da Disney, né? Mas de resto eu não comprei. Meu Deus, eu tô chocada, quanta coisa tem. E hoje em dia eles fazem bem menos peça COVID Collection, que não faz nem sentido, né? Porque, meu Deus. A gente gosta, compra e eles não fazem. E parece que a parceria com a Disney acabou também, né? Porque desapareceu. Ah, aqui estão. Nossa, teve bastante peça mesmo. Eita. Bugou de novo, né? O COVID tá ótimo. Essa foi uma estação boa pra saia também. Meu, eu amo essa saia. Nossa, eles têm que se superar. Eu acho que eles não vão conseguir superar a primavera que foi do ano passado. Porque olha essas coisas maravilhosas. Isso aqui não. Verão 2019, chegamos finalmente. Parece que eu tô aqui já faz meia hora, mas na verdade eu tô aqui faz 36 minutos. Ah, eu adoro. Eu comprei isso, gente. Eu comprei isso porque eu não ganhei. Eu fiquei brava e eu queria muito. Eu comprei. Nossa, aqui eu sinto que faz tão pouco tempo que passou que nem sei se vale a pena mostrar pra vocês. Ah, e aqui foi a série das noivas da Disney, que eu acho que foi a última série, se não me engano. Meu Deus, que prova de resistência aqui, socorro. Ah, gente, outono de 2019 foi perto, vai. Essa estação até que foi boa de item CC, eu gosto desses. Só que eu acho que foi um pouco fraca ainda, tipo. Sei lá, eles fizeram umas coisas, mas poderiam ter feito melhor, sabe? Ter feito mais. O fiasco que foi a estação de inverno 2019, a gente pode falar sobre. Gente, eu gostei desses itens CC, mas foi muito pouco. Pera, a gente ainda tá no inverno 2019, né?
Nossa, agora eu me perdi total, gente. Esse vídeo tá dando um nó na minha cabeça. Mas eu acho que sim. Sim, ainda estamos nessa situação. Foi esse vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Foi bem difícil de gravar. Se você gostou, deixa seu like. Não esquece de comentar e de se inscrever no canal. E de entrar no meu grupo do Facebook. Tchau!